Olá, olá, minha gente. Na segunda idade e meia, você tem que começar a se cuidar, né? E o cabelo é fundamental, sobretudo para quem trabalha em televisão como eu. Eu vim conhecer aqui a Kedma Nassif, estou na clínica dela, e fui muito bem recomendado, não porque o Ed ali, que está ali atrás, o um fotógrafo predileto, de nove entre dez estrelas aí da nossa Belo Horizonte, fez um tratamento aqui que eu achei muito legal ver o resultado, que é dentro da, da, da clínica da Kedma, tem a, a, um tratamento da, da Tripos, que é uma clínica dentro da, da, da própria clínica. Mas vamos falar um pouquinho aqui é, dos homens, né? porque as mulheres, eu acho que já, já conhecem o seu trabalho de perto e tudo. E a primeira pergunta tem preconceito de homem chegar aqui e hoje cuidar o, o, o Paulinho está quebrando aqui, ou é mais um só, né? Então, a clínica, desde os detalhes de arquitetura, ela foi desenhada para um público masculino, que é um mercado que tem crescido. E, tanto na área de cosmetria que é do rejuvenescimento quanto das queixas de cabelo mas o homem não se sentia à vontade naquele ambiente extremamente feminino que é um ambiente clássico de uma clínica de dermatologia. Então é, existe uma procura é, frequente aqui na clínica do público masculino e eles se sentem à vontade porque eu acho que de alguma forma isso aqui foi desenhado também para acolher bem esse público. Tá. Agora a clínica não toda a gente vai aprofundar dentro dessa pauta, mas ela, ela é mais ampla, não é? Sim. É a, a clínica ela tem todo o serviço da parte de doenças de pele, tricologia médica e a parte de terapia capilar, que é a parte do tratamento do couro cabeludo e do fio. E. É, tem toda a parte de cosmetria que são os tratamentos de rejuvenescimento e embelezamento a clínica inclusive conta com outras especialidades integradas tem nutrologia nutrição saúde da mulher uhum. tem a parte de vascular então tem outros especialistas aqui dentro é uma medicina integrada você vive na ponte aérea Bem. com fins? Eu é, Goiás, né? sim é, eu comecei a, a estudar cabelo em São Paulo a gente tem uma professora que é referência no Brasil e, e acho que de certa forma até um reconhecimento internacional muito grande que tem a, a sua pós em São Paulo uhum. então eu mudei para São Paulo para poder estudar lá terminada a pós eu fi, é, continuei no grupo de estudo de cabelos eu tenho um projeto de pesquisa é, no Hospital do Servidor Público Municipal em Cabelos. E eu faço pós em transplante capilar na faculdade da ABC Paulista, além de atendimentos em São Paulo. Então, São Paulo me ganhou por ser uma cidade muito rica em conhecimento, cursos e oportunidades de novidades. E Belo Horizonte é o meu cantinho, então eu vivo na ponte aérea. O perigo é ser roubada, mais uma menina ser roubada pelos paulistas lá. Mas vamos falar aqui do tratamento, aqui. Um, um Paulinho. Paulinho chega aqui, como chegou aqui o Ed, que está ali nos assessorando. O que, que é? Você faz uma avaliação? Você? Como é que é o, o, o processo? Paulo, o primeiro passo de um bom resultado é o diagnóstico. Então, o paciente chega na clínica, eu vou usar de métodos diagnósticos para eu entender o porquê que ele está com o um problema que ele está me queixando. A gente tem algumas tecnologias aqui na clínica que me ajudam em muito. Por exemplo, a tricoscopia digital, que é o PhotoFinder, é um exame que eu consigo ampliar a imagem do couro cabeludo, do fio, e isso aumenta a minha acurácia diagnóstica. Então, eu vou colher a história, entender o que, que é o problema, como que começou, fazer um diagnóstico e aí... Vou personalizar um tratamento, tá. independente do DNA da pessoa. Então, através é, de motivações ao, ao bubo, né, é, é possível então é, é, não não através de milagre, mas ressurgir pelos, fortalecer o próprio o próprio cabelo. Sim. Se é, pensando em calvície, que eu acho que é o medo mais frequente do público masculino uhum. e uma das queixas mais comuns, o que, que a gente tem? Um afinamento progressivo do cabelo por uma desordem genética da raiz do pelo. Eu não consigo hoje tirar essa desordem genética, uma característica que é daquele paciente, vai morrer com aquele paciente. Mas a gente consegue estimular aquela raiz que está enfraquecida e fazendo um pelo cada vez mais fino, para entender as fases de crescimento do pelo e onde o Tratamento usagem. Uhum. É, o que eu enfatizo com os meus pacientes é que não é um milagre não é algo que é, veio para substituir tudo que já existia é um aditivo então existe um tratamento clínico que eu brinco com meus pacientes que é o dever de casa é um tratamento que aquele paciente tem que fazer de manutenção para sustentar aqueles resultados e o tratamento que a gente faz na clínica que somado a gente vai conseguir uma melhor resposta inclusive hoje a gente tem até laser a nosso dispor e laser de usar em casa na forma de tiara capacete que uhum. eu associo nos meus tratamentos. Tá. E, e, e como é que isso é? é lento o processo? Como é que é? O ciclo do cabelo é lento. Então, resultados em cabelo a gente tem que pensar a partir de seis meses. Uhum o cabelo cresce em média um centímetro por mês. Então, se eu estou estimulando uma raiz e essa raiz está respondendo bem, ela vai come é, começar a emitir um pelinho fino e curto, que vai crescer um centímetro por mês. Então, imagina um toquinho. Até eu começar a ver isso em tamanho e uhum. notar realmente um, um aumento de volume e densidade, leva um tempo. Então, o que eu falo com os pacientes? Cabelo, você tem que ter paciência. Uhum. Essas respostas, claro que você já começa a notar fios curtos nascendo com quatro meses, três meses, uhum. mas que você vai ter uma uma boa é, noção do seu tratamento a partir de seis meses. Mas que, como é que é esse processo de penetrar no bulbo? Sim, é. são substâncias específicas para esse fim. Uhum. É, não adianta a gente sair colocando em injeção substâncias que não foram feitas para esse fim em termos de pH, esterilidade, concentração existem algumas substâncias estudadas e em estudos científicos tidas como seguras para a gente uhum. poder aplicar uhum. e eu uso técnicas de agulhas existe uma máquina que faz alguns furinhos e ao mesmo tempo em que faz o furinho já injeta a medicação a gente pode usar agulhas uhum. e a gente vai colocando na altura do folículo que é a raiz uhum. do pelo na pele aquele medicamento de modo que eu depos o medicamento exatamente onde que ele tem que agir que me... dói dói eu não vou mentir dói uhum, e eu faço anestesia a anestesia. Uhum. É, anestesia não não é sempre aplicada em todas as clínicas aqui eu tenho como hábito a menos que o meu paciente fale não eu não quero eu não preciso uma pessoa extremamente forte para dor é, eu aplico o anestésico em todos os pacientes tá, agora me assim, por que que nós homens não sei se aconteceu na mulher. A gente fica mais calvo exatamente aqui nessa coroa. Como é que chama isso aqui? Essa parte Vertex. aqui? É Vértex. É bonito é o Vertex. <laughs> Mas por quê? Isso é o quê? Tem, é, tem, tem uma explicação para isso. É, num dos mecanismos da calvície, o que ah. que a gente tem? A ação do hormônio masculino, que é a testosterona, ela, em qualquer pessoa, ela afina o cabelo e faz com que o ciclo de crescimento do cabelo seja mais curto. Ah. É por isso que se você pegar uma pessoa que não tem calvície, novinha, que resolveu fazer o uso de anabolizante de academia, ela vai te falar que teve uma maior queda e que o cabelo ficou um pouquinho mais ralo durante aquele uso. Não é ideal fazer nenhuma reposição de testosterona em quem tem calvície. Claro. Agora, se ele tem um quadro orgânico que requeira uma reposição, aí é a saúde pelo cabelo. A gente vai tentar balancear isso. Então essa região, então, ela, ela é mais delicada para a mulher também, não? Para a mulher, um pouco menos, porque a calvície na mulher ela é multifatorial. No homem, esse componente hormonal ele é mais estabelecido. E justamente nas raízes dos pelos, dessa região que a gente fala que é a coroa, que vai pegar essa parte frontal e o vértex, é onde as raízes do pelo têm a maior concentração de receptor de testosterona, ou seja, é onde a testosterona do homem mais consegue se ligar. E como a ação dela é afinar o pelo e aumentar a queda, é exatamente isso que ela faz nessa região do couro cabeludo. Um um refinamento maior e uma queda maior. Nesse capítulo feminino, é, ela é, contava aqui nos bastidores aqui antes da gravação, que você mesmo se auto aplica, né? Sim. Você mesmo é, vi, é, vivenciou essa experiência e como também o um resultado, né? Sim. Hum. Na verdade, o meu interesse por cabelo ele veio para salvar minha própria causa. Uhum. Eu tenho calvície, meu quadro abriu com os 16 anos. Eu tive uma queda seguida de uma não recuperação porque eu tinha essa né, uhum. alopécia genética. Eu tenho história familiar e, e de pai e mãe. Uhum. E meu cabelo era muito ralinho e eu tinha rodado vários dermatologistas consagrados de Belo Horizonte da época e ninguém conseguia evoluir com isso. Uhum. E aí, quando eu comecei a estudar dermatologia, eu tinha como fato decidido que eu queria aprofundar. Dentro da dermatologia que estuda cabelo, pele e unhas, uhum. em cabelos, para eu tentar entender o mecanismo, eu não aceitava muito aquele diagnóstico de agora você não vai ter cabelo. E, e a partir de então eu faço tratamento constante e sei que vou morrer tratando e eu melhorei a quantidade né? e, o, e o tipo de cabelo também. Você está indo mais uma vez para agora, mais é um curso, né? É esse congresso que eu vou semana que vem é o congresso da Academia Americana de Pesquisa em Cabelo, justamente para acompanhar essas novidades. O paciente sempre pergunta, é, em termos de terapia gênica, se a gente já tem alguma coisa. Existem vários estudos que ainda não são replicáveis em níveis populacionais. Mas eu acho que, como é, uma pessoa comprometida com o estudo do, né, do cabelo, eu, a gente tem que estar sempre buscando as novidades e é atrás disso que eu estou indo. Obrigado a você, obrigado agradeço, pela gentileza. Tenho aprendido um pouco com você. Então, agora eu vou chamar o Leandro Onderma, Aonde que você vai ver uma tiara, o Paulo Navarro de tiara, uma cor de louco. Bem, gente, na sequência aqui da minha história, do meu filme aqui de deixar o cabelo mais exuberante, crescido, forte, né? eu da doutora Kedma Nassif, eu vim conhecer aqui o doutor Leandro, essa grande figura, Costa, que é da Onderma aqui. Bem, e não foi à toa que eu fui direcionado para cá. Você trabalha com um aparelho que eu já conhecia, tem amigos que... Que, que já degustaram no bom sentido, do, do, do que, que se trata? Isso aqui parece um. Que, que, que bicho que é esse aqui que eu, que, eu, que eu vou usar? Esse é o Laser Band, é muito conhecido como a tiara de laser. É, é um aparelho de fototerapia capilar. Uhum. Essas luzes do laser, deixa eu ligar para você ver, uhum. é um produto indicado para quem tem alopecia androgenética, que é o seu caso, é um aparelho de uso, indicação médica, né, como a doutora Kedman indicou. Então, ele estimula o folículo. Para que o cabelo nasça de uma forma mais saudável e mais forte e possa durar todo o ciclo esperado pelo cabelo. É, segundo a prescrição dela, isso é um uso diário, de, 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 de poucos minutos por dia, não é isso? E tem uma diferença do LED, não? Tem, existe o laser e o LED. A diferença é pouca: o laser ele é mais pontual, então ele vai ter uma ação mais rápida do que o LED. Em relação ao uso, não precisa usar todos os dias. Vai dar indicação médica, mas, em média, três vezes por semana, ou dias alternados. Você vai utilizar esse aparelho por regiões, por exemplo. Vai ficar o tempo estipulado pelo seu médico, né? três minutos, por exemplo, em cada região. Depois desloca, mais três minutos, e mais três minutos. Somente isso, uma sessão bem rápida. O LED, ele, ele é, exige que ficasse mais tempo, né? Você ficar refém mesmo, porque eu acho que tem filho não tem? Isso, né? existe o aparelho. Nós temos também um aparelho que é com LED, para o mesmo tratamento. Realmente, o LED, ele não funciona com bateria, ele é ligado diretamente à energia. E o tempo de sessão é um pouco mais demorado, cerca de 20 minutos. É, você tem que usar esse aparelho quanto tempo, aí, mais ou menos, para sentir o efeito? Um é complemento do outro? Sim. O tratamento da alopecia androgenética é longo prazo. Né? Os estudos que tem com os aparelhos já mostram resultados a partir da oitava semana. Porém, esse resultado melhora a longo prazo depois de 36, 40 semanas. Ela atua no, no bulbo. Essa luz do laser é absorvida ali pela célula, absorvida pela raiz do cabelo uhum. e melhora o transporte de oxigênio, né? o transporte de nutrientes para que ele fique mais saudável. Nosso site é o www.onderma.com.br. E é sempre importante que nos primeiros sinais assim da queda de cabelo procure um dermatologista. Obrigado, então. Eu que agradeço. Sucesso no tratamento. Uh! <laughs>